accept his invitation. You call on him, he has made a way for you. Since this is the day of visitation, the Lord himself will dwell the monster. Oh, nothing is impossible. Oh, you who are bound in sin, if you can recognize his voice within, today it's the day of complete redemption. Oh, Gigi, our love is eternal. So con forza si rinnova, to be like down the boa nova. Thank you.
Quer você vá a uma igreja metodista, batista, presbiteriana, onde quer que seja, se você está em Cristo, você é uma nova criatura e não há condenação em você, em nenhum lugar, de modo algum. That's God's meeting place. That's where God meets the worshiper. Esse é o lugar de encontro de Deus. Esse é onde Deus se encontra com o adorador. There's where you are counted a new creature. For they're dead to the things of the world. Aí é onde você é considerado uma nova criatura, porque eles estão mortos para as coisas do mundo. They're alive in him. The living presence of God is with them day by day. He lives in them through every age. Eles estão vivos nele. A presença viva de Deus está com eles dia a dia. Ele vive neles através de cada era. Every age that's come along down through the Bible and man meet God's requirement comes into the place where he provided in his written word for that day, God makes that person to be a new creature and he has no condemnation. Toda era que veio no decorrer da Bíblia, quando o homem satisfaz o requisito de Deus, entra no lugar para onde ele proveu em sua palavra escrita para esse dia. Deus faz essa pessoa ser uma nova criatura e ele não tem nenhuma condenação. Look at Job. Am I definitely away? Mike, I'm sorry about it. I know it's the rebound in here. I hear it here myself. Veja Jó. Estou ensurdecendo vocês pela maneira que estou nestes microfones? Sinto muito acerca disto. Eu sei que é a repercussão aqui. Eu a ouço, eu próprio. But look, Job, regardless of how many people try to condemn him, how many said he was wrong, he was keeping the commandment of God by that burnt offering. Mas veja, Jó, independente de quantas pessoas tentaram condená-lo, quantos tenham dito que ele estava errado, ele estava guardando o mandamento de Deus por meio daquele holocausto. He knew he was justified because he was keeping the commandments of God. That's how he was justified, because he was doing the things that God wanted him to do. Ele sabia que estava justificado porque estava guardando os mandamentos de Deus. Assim era como ele estava justificado, porque estava fazendo as coisas que Deus queria que ele fizesse. The living presence of God lights up the day every day, from death of creeds unto life unto the word of the day. A presença viva de Deus ilumina o dia, cada dia, da morte dos credos e para a vida e para a palavra do dia. Now God has things that he does as a little flower, like I said the other morning to breakfast. Agora Deus tem coisas que ele faz como uma florzinha, como eu disse a outra manhã no café da manhã. When a seed comes to life, it starts growing. It drinks from God's fountain, keeps pushing up till it gets to the bud part. Gets up into the flower, up into the blossom. Quando uma semente vem para a luz, ela começa a crescer. Ela bebe da fonte de Deus, continua se esforçando para cima, até que chega à parte do botão, sobe até a flor, na floração. Now we find out that when we start with Christ, we grow the same way because we grow in grace and in admonition of God. Agora verificamos que quando começamos com Cristo, nós crescemos da mesma maneira, porque crescemos em graça e na admoestação de Deus. God's only provided plan for any age is his word. O único plano provido por Deus para qualquer era é a sua palavra. His son came and manifested every promise that was promised for his age. Seu filho veio e manifestou toda a promessa que foi prometida para a sua era. All the prophets came just exactly on time. They was God's word living on earth. They was the word. Todos os profetas vieram exatamente em tempo. Eles eram a palavra de Deus vivendo na terra. Eles eram a palavra. Jesus said that they were gods. Jesus called those prophets gods. Jesus disse que eles eram deuses. Jesus chamou aqueles profetas de deuses. A man met me in last meeting I had. He said, "You're a poor theologian." And I said, "I don't claim to be one." Um homem se encontrou comigo na última reunião que tive. Ele disse, você é um teólogo medíocre. E eu disse, eu não declaro ser um. I said, the word don't come to a theologian. Theology does. The word comes. I said, just
Theology comes to a theologian. But I said, but we're talking about something else. Eu disse, a palavra não vem a um teólogo. Teologia vem. A palavra vem, está vendo? Eu disse, somente teologia vem a um teólogo. Porém, eu disse, estamos falando de algo diferente. Now, we find that in each age, when God said a certain thing would happen, here come that man along and manifested that. Here come that people along and lived that. That was God himself living in the people because it was an answering of his word. Agora, encontramos que em cada era, quando Deus dizia que certa coisa aconteceria, aqui vinha esse homem e manifestava isso, aqui vinha seu povo e vivia isso. Esse era o próprio Deus vivendo no povo, porque isto era uma resposta da sua palavra. Now, God's only provided way and only provided plan today is his son through his word for this age. Quickened by the spirit of his life, quickened. Agora, o único plano provido, e o único provido por Deus hoje, é seu Filho, através de sua palavra para esta era, vivificada pelo Espírito de sua vida, vivificada. Now, we have great schools of theology. And many times when we do that, nothing against it. Certainly not. Agora, nós temos grandes escolas de teologia, e muitas vezes, quando fazemos isso, nada contra isto, certamente que não. But you see, when you got a school of theology, Jesus said in St. John 4, the time is coming and now is when God, being a spirit, will be worshipped in spirit and in truth. Porém, veja você, quando se tem uma escola de teologia, Jesus disse em São João 4, o tempo está vindo e agora é quando Deus, sendo espírito, será adorado em espírito e em verdade. Now, some people have spirit, no truth. Others have truth, no spirit. Agora, algumas pessoas têm espírito, não verdade. Outras têm verdade, não espírito. Assim é como se nós tivéssemos um grande carro, se nós fôssemos a algum lugar em um Cadillac. And both Cadillacs is made just alike. And we push them out here, out to the tanks, and we fill them both up with gasoline. E ambos os Cadillacs fossem feitos exatamente iguais, e os empurrássemos aqui e nós aos tanques e nós enchêssemos ambos de gasolina. And you crank and crank on one. Well, you look out and say, well, the seat's all right, steering wheel's pretty, it's got diamond studs in it, and plush sets pretty, or you set back and go to sleep. E você dá na manivela repetidamente em um, bem, você olha para fora e diz, o assento está bem, o volante é bonito, tem ornamentos de diamante nele e pelúcia, assenta, tem uma bonita aparência, e você se reclina e pega no sono. Oh, a lot of things you could do, each one. But you see, one of them, all of them has the right mechanics, but one of them has the dynamics. E, oh, muitas coisas que você poderia fazer, cada um. Porém, veja você, um deles, todos eles têm a mecânica certa, porém, um deles tem a dinâmica. You see, you might know the mechanics, but it takes the dynamics to start off the mechanics and make them work. Veja você, você poderia conhecer a mecânica, mas se requer a dinâmica para dar partida à mecânica para fazê-la funcionar. That's what's the matter with the church today. We're full of theology without any dynamics in it. That's right. See? E esse é o problema com a igreja hoje. Estamos cheios de teologia sem nenhuma dinâmica nela. Isso mesmo, está vendo? In other words, you've got to have the spark to the gasoline, or the gasoline is no more than, it's not even as good as water, as long as it hasn't got the spark to fire. Em outras palavras, tem de se ter a centelha para a gasolina, ou a gasolina não é mais do que, não é nem tão boa quanto água, enquanto não tiver a centelha para inflamá-la. So that's why no matter how well we're taught, how well we believe, and how much of the Bible that we say is true, and we believe it all true, it's got to be the dynamics has got to be there, the spark to set that word afire to make it start rolling. Assim, essa é a maneira. Não importa quão bem sejamos ensinados, quão bem nós creiamos e quanto da Bíblia nós digamos que é verdade e creiamos que tudo isto seja verdade. Tem de ser a dinâmica, tem de estar ali, a centelha, para pôr a palavra em chamas e fazê-la começar a rolar. It's got to have that. If you don't, the church sets still. The car sets still. You'll set still. Tem de ser isso.
Se você não tem, a igreja fica imóvel, o carro fica imóvel, você ficará imóvel. But no matter how much you say, I sympathize, I believe every word of that, you've got to have something to spark that off, to make that 100 octane go to firing and the big church of God go to moving on. Mas não importa o quanto você diga, eu me simpatizo, eu creio em toda palavra disso, tem de se ter algo para fazer isso entrar em ignição, para fazer essa centena de octanas detonar. E a grande igreja de Deus se pôr em movimento. It's got to take the dynamics with the mechanics. Nothing wrong with the mechanics, but lacking dynamics. Tem de se tomar a dinâmica com a mecânica. Nada de errado com a mecânica, porém está faltando a dinâmica. I think that's what's the matter with the church today. We're lacking that dynamical power to press this word and make it live for this day. E eu penso que este é o problema com a igreja hoje. Estamos em falta desse poder dinâmico para pressionar esta palavra e fazê-la viver para este dia. Martin Luther had the mechanics and dynamics of his day. John Wesley had them of his day. Pentecostal had them of their day. What about our day? It's another time. Martinho Lutero tinha a mecânica e a dinâmica do seu dia. João Wesley as tinha do seu dia. Os pentecostais as tinham como o seu dia. E que me diz do nosso dia? Este é outro tempo. The church should be fully grown now, ready to go meet Christ for the manifestation of every blessing that he promised in the Bible, operating in that one great body where he promised that he'd meet the people and be worshipped in this great church of his. A igreja devia estar totalmente crescida agora, pronta para se encontrar com Cristo, com a manifestação de cada bênção que ele prometeu na Bíblia, operando nesse grande corpo onde ele prometeu que se encontraria com o povo e seria adorado, nesta grande igreja dele. But you see, we send our kids away to school. We learn reading, writing, arithmetic, all the history of the prophets and everything. That's all right. But unless you got something behind that. Todavia, veja você, nós enviamos nossas crianças para a escola. Nós aprendemos a ler, a escrever, a aritmética, toda a história dos profetas e tudo mais. Isso está bem, mas a menos que você tenha algo por trás disso. Oh, you say, well, I shouted, I spoke with tongues. That's good, I believe that too. But that's not what I'm talking about yet. Oh, você diz, bem, eu gritei, eu falei em línguas. Isso é bom, eu creio nisso também. Porém, não é a respeito disso que estou falando ainda. See, it'll splutter. You say, pank, pank, boom, boom, like an old car trying to start. Veja, você irá. Isto fará barulho. Você diz, plank, plank, boom, boom, como um velho carro tentando pegar. You say, yeah, I believe this, I believe that too, but when it comes to this, them days, oh, no, no. Você diz, sim, eu creio nisto. Eu creio naquilo também. Porém, quando se trata disto, esses dias, oh, não, não. She's a 100 octane brother with the right kind of a generator behind her. It'll fire every word of God to its promise. Right? Ele tem uma centena de octanas, irmão, com o tipo certo de gerador por trás. Ele inflamará cada palavra de Deus à sua promessa. Isso mesmo. That's what's the matter with us today. We almost come to a stop. We want to believe this, believe that. Esse é o problema conosco hoje. Nós quase chegamos a uma parada. Nós queremos crer nisto, crer naquilo. I say something about this, well, I don't know. But the Bible said so. That settles it. If God said so, it's there to be done. Eu digo algo acerca disto. Bem, eu não sei. Bem, a Bíblia disse assim. Isso encerra o assunto. Se Deus disse assim, está ali para ser feito. If that's what God said do, we've got to do that. You stay there until God fires it off and directly you start running then again, you see? Se isso é o que Deus disse para fazer, nós temos de fazer isso. Somente permaneça ali até que Deus o faça pegar e diretamente você começa a funcionar. Então, novamente, veja você. We don't get the plugs all smutted up. So we need something different. We need something to fire us off. Se você não o faz, você fica com as velas cheias de fuligem. E assim nós necessitamos de algo diferente. Nós necessitamos de algo para nos fazer pegar. And notice, not only does he come in by the Holy Spirit with the learning of his word, he manifests that word. Então note, não somente entra ele pelo Espírito Santo com o aprendizado de sua palavra, ele manifesta essa palavra. I remember, the prophets believed.